Que é o último vídeo que eu tinha gravado, velho. Que era imitando o Spock. Se vocês quiserem que eu poste, mano, vocês comentem aí na moral, velho. Nossa, tô muito alegre, velho. Eu vou estar criando dois canais, né, mano? Um de que é de Minecraft e de Free Fire, mano. Só que eu vou focar nos dois, tá ligado? E, então eu quero pedir seu like aí, mano. Seu apoio aí, né? Pra volta aqui do Mito. E na moral, velho, tô muito alegre, velho. Só falta arrumar o bagulho aqui do teclado aqui. E eu tô voltando, né, galera? Então, esse daí foi esse vídeo só de um aviso mesmo, mano. Deixa seu like aí na moralzinha também, mano. E fui, né, velho?